Esquisitos e músicos selvagens, e temos o deslavado orgulho fanfarrista de apresentar o nosso baile de tradição pós-vanguardista. Trombetas do juízo final. E tambores ancestrais. Se enfrentam numa orgia de policromia musical. Concerto ao cais, contando com ilustres foliões maestros e suspeitos eruditos marginais. Thank you.
prazer estar aqui. A gente acabou de tocar dois Maxixes para vocês, Maxixe 2. Dois temas brasileiros, né? O Tico-Tico no Fubá e o Gaúcho. E agora a gente vai tocar dois temas colombianos que tem muito a ver com esses temas que a gente ouviu anteriormente, porque da mesma forma sofreram influências indígenas, negras e dos invasores, né? Dos portugueses, dos espanhóis. Então, para vocês aí, duas cumbias, Navidad Negra e Toro Miura. Thank you.
Thank you.
Então aquilo que a gente cantava era Dança e Comanchera, e essa última foi a Fanfarra Boa, ok? É, apesar desse nome, é uma música brasileira, uma música do Pará, né? Um estado tão em moda agora, né? E é do mestre Verequete, um mestre do Carimbó, lá da ilha de Marajó. Exatamente, alguns gêneros se parecem bastante. E agora a gente vai tocar o Mourão, do maestro Serra Guerra Peixe, que é um... Exatamente. César Guerra Peixe, que é um cara muito importante para a música brasileira, influenciou uma série de compositores da música popular e também foi muito importante também para o estudo e catalogação dos maracatus do Recife. Tem uma série de livros que se chama Maracatus do Recife. Apesar de ter feito esse trabalho sobre os maracatus do Recife, ele era de Petrópolis. E... muito legal. E então, além de pesquisador, um ótimo músico, a gente vai tocar agora Mourão. Thank you.
vontade de dançar, tá à vontade. Acho que a FINEP não cobra, não. Tá tranquilo, tá permitido. O senhor também tá espiando aí, não pode entrar aí. Por permitirem que eu cantasse, porque é uma banda instrumental, o especial é cantar, entendeu? É, desculpa, a piada é horrível. O cantor também, mas a música é razoável. E agora a gente vai para uma parte do repertório mais latino, né? Quer dizer, mais latino. A gente estava tocando música brasileira, é latino também, né? Agora a gente vai tocar uma música do Uruguai, desse país que está tão em moda agora, permitindo coisas tão
né, para frente, né? O país do futebol, né, campeão da Copa América, né? O que mais que eu posso dizer? Bom, é, nós temos aqui um integrante aqui, conterrâneo lá do Furlan, né? Fabrício dos Reis ali, comandando a nossa corda de candombe aqui. A gente vai tocar o Tonos Negros, de Hugo Fatoruso, um grande pianista uruguaio que já esteve por aqui tocando com Chico Buarque, com todo mundo. Então vamos lá. Thank you.
Thank you.
Então, depois do candombe de Hugo Fadoruso, Tonos Negros, nós tocamos Se Perdiu La Flauta, de Compás Segundo, né, cubano, e A Gozar Me Comba, agora, de Cachao Lopes. Agora, coração, você quer falar umas palavras do fundo do coração? Essa música, a próxima música, se chama Coração Black, apesar de já ter tido um outro nome. Ela é de um integrante que é o Pedro Paulo, que hoje não pôde estar conosco, está sendo substituído brilhantemente pelo nosso querido Tom Ash. Ah, sim. Hoje também temos ali na tuba o nosso grande Tiago Azor. E a música, o Pedro Paulo se baseou, né, se inspirou no funk carioca, né, no batidão carioca do funk, para fazer essa música. Eu espero que vocês curtam e dancem sem problema. Thank you.
Muito obrigado. Obrigado pela presença. Até a próxima. Nós somos a Fanfarrada. Mais uma, né? Tá bom. É. Então a gente. Nós somos essa formação de músicos esquisitos e ritmos selvagens que descende, né, das formações militares, de pife, né, das bandas cabaçal, das chorumelas, das charangas, né, das retretas, das esquentas mulheres, né, que é como é conhecido as bandinhas de pife no Nordeste, né, nos blocos de carnaval, né, que todos nós, mais ou menos, temos um histórico. O Rafael, acho que ainda não, mas a gente vai levar ele para esse caminho, né? Vai estragar ele um pouco. E, bom, é isso. Só que a gente vai tocar uma aí e vai embora. E se vocês quiserem seguir a gente vai, invade o aterro, né? Nessa filosofia do bloco, do chorumela, né? Oi? Ah, e eu sou o Pedro Pamplona, ela é a Bebel Nicioli, né? No outro clarinete é o Fred Cavalieri. No piccolo, Aline Gonçalves. Sax alto, Diego Terra. O ilustre convidado aqui da Terra das Olimpíadas, Tom Ash. Aqui da Glória mesmo, Thiago Pires, Antônio Neves no trombone, Rafael Steinbruck, Thiago Osório na tuba, também ilustre convidado sub salvando todas, né? Victor Hugo Giraldo, direto da Colômbia. Thiago Albuquerque, Magalhães, percussão, e Fabrício dos Reis. Queria pedir desculpa, a gente fica aqui na frente dos percussionistas, né? Mas esse trio aqui é a alma da nossa banda. Sem eles, a gente não ia conseguir se movimentar, né? É isso aí, tô ganhando ponto com eles, porque tem um problema aí. Ué, falei o nome deles, não? O meu nome, Pedro Pamplona, foi o primeiro. É. Obrigado. É isso aí, obrigado. Procure saber, como dizem aí os filósofos, a gente está aí nas redes sociais, nos Facebooks da vida, no um site, tem até um site aí, da Fanfarrada também. Agradecer o Finep, a figura do Wagner e... Fandor, obrigado. Eu sabia que era um nome... Né? Olímpico, assim, né? Então, valeu aí, obrigado por tudo. Até a próxima. Mais uma que vale por duas. We'll be right back.